Chegando ali a entrada do portão, acho que 6, eu vou confirmar. Tem uma filinha para bicicleta aqui, mas é isso aí. Chegamos aí pela parte, uma entrada mais atrás do Ibirapuera. Não é aquela entradona lá não, né, que dá a avenida. Esse aqui é do outro lado, pelo lado do, acho que é Vila Nova Conceição, bairro. E aí valeu a pena, tá fresquinho, gostoso, ventinho bom. E o Glauco, como sempre, adora falar, conversar, né? É, eu fico conversando com as pessoas ali no meio do caminho, porque as pessoas percebem quando é um comunicador, uma pessoa importante que tá passando, elas cumprimentam, né, para o carro para você passar, né? Até que Esse pedaço aqui de São Paulo é bem organizado, assim, bonito, né? Ali tem um bairro ali, o bairro ali o pessoal para bastante carro, acho que é Vila Nova Conceição. Então, se você vier de carro, você vai ter um trabalhinho para estacionar. Agora, se é 20 metrô, você anda um pouquinho, mas chega aqui tranquilo. E eu tô até pensando, um dia a gente fazer até um piquenique aqui, como vocês podem ver. Bastante gente fazendo um piquenique aí. A gente... Calma, deixa eu... Fale. Vai, agora. Fala. Missão cumprida. A gente veio de metrô... A gente pegou a linha Capão Redondo, é isso? É a linha Lilás Capão Redondo, certo? Uhum. A gente desceu na estação AACD Servidor. Aí a gente viu no Google, para caminhar até aqui foram o quê? Uns 20 minutos de caminhada, mais ou menos, um pouco menos. A gente entrou aqui pelo portão, né? Vimos que dá para vir, enfim, do metrô. E é mega perto. É, mega perto, mega perto. É, mas a gente viu que dá pra chegar assim. Estamos aqui curtindo uma sombrinha, uma área verde gostosa. A gente viu ali que tem uma área ali específica para cachorros, né? Foi isso que a gente viu? A área amigável, é pet friendly, ali separado, um cercadinho grande para quem... E seu pet poder ficar lá tranquilo com seu pet sem atrapalhar ninguém. Aí tem todo mundo que tem pet, tava lá naquele lugar. Achei bacana, a Kátia que percebeu. Eu não sabia disso.